Você sabia que é possível registrar um boletim de ocorrência sem ir pessoalmente a uma delegacia? Dependendo do crime que você sofreu, o registro pode ser feito pela internet a qualquer hora do dia. É a Delegacia Virtual, um serviço oferecido em 10 estados pela Secretaria Nacional de Segurança Pública do Ministério da Justiça. Qualquer cidadão a partir de 18 anos que tenha uma conta ativa no gov.br pode entrar na Delegacia Virtual. O primeiro passo é selecionar em qual estado foi cometido o fato. Em seguida, o usuário é encaminhado para uma página com orientações gerais sobre o uso do sistema e depois indica o crime. É possível registrar ocorrência de perda ou extravio de documento, furto, roubo, estelionato, acidentes de trânsito sem vítimas e vários outros, como Lei Maria da Penha. Tudo isso pela internet, sem sair de casa. Depois, é só preencher as informações sobre o que ocorreu e acompanhar o andamento do processo de forma virtual. Ele pode ter, dentro de alguns segundos, a disponibilização do seu boletim de ocorrência diretamente no seu e-mail ou também disponível ali no portal da Delegacia Virtual. Então, o cidadão, ele não necessitará de buscar uma unidade policial, uma delegacia de polícia para obter aquele registro da ocorrência realizado através da delegacia virtual. Mas é bom lembrar que as ocorrências virtuais só podem ser feitas se o fato tiver ocorrido em um dos 10 estados brasileiros já integrados ao sistema da Secretaria Nacional de Segurança Pública: Acre, Alagoas, Amazonas, Amapá, Bahia, Piauí, Rio Grande do Norte, Roraima, Sergipe e Tocantins.